A gratidão é importante. Poucas coisas são mais apropriadas para um filho de Deus do que um espírito agradecido. E, por outro lado, provavelmente nada torna uma pessoa menos atraente do que a ausência de gratidão. Descobrir que em todas as circunstâncias difíceis posso responder de duas maneiras: churumingar ou adorar. Reclamar é muito mais fácil, é natural, mas Deus usa a adoração como uma forma de louvor a Ele e como uma forma de Ele nos abençoar. E não podemos adorar sem agradecer. Quando escolhemos o caminho da adoração e da ação de graças, especialmente em meio às circunstâncias dolorosas, um doce esplendor emana de nossas vidas. Mas quando cedemos e choramingamos, murmuramos e reclamamos, isso nos leva a um deslize destrutivo que acaba levando à amargura e a relacionamentos rompidos. Qual a sua escolha hoje? Choramingar ou ser uma adoradora? Você ouviu Buscando a Deus com Aviva Nossos Corações.